Este sábado, Bairro acolhe mais uma edição da Mostra Comunitária. No Parque das Camélias juntou-se uma grande parte do tecido associativo da freguesia para dar a conhecer o que de melhor se faz naquele território. Acima de tudo, também é um encontro que as associações têm para conviver um pouco umas com as outras e para mostrarem à comunidade aquilo que vão fazendo ao longo do ano e que fazem, e muito bem. E depois também temos aqui alguns artesãos que esta ano até são novos, que também dão a conhecer o seu trabalho à comunidade. Há propostas tradicionais e outras mais arrojadas, como é o caso das duas Joanas, amigas que partilham o gosto pelos trabalhos manuais. Eu faço as bases em gesso e resina e a Joana faz as velas. Qual é assim a grande atração? São objetos feitos em cera? Sim, se eu só utilizo produtos naturais, tanto as ceras como os óleos essenciais, é tudo com base natural e faço as figuras em cera. E são belinhas e são um bocadinho diferentes porque são figuras que não se encontram assim em qualquer loja. Para além das amigas, os visitantes podem também encontrar as irmãs Júlia e Fátima, cada uma com a sua arte. Tenho fitinhas para os cabelos, tenho trabadozinhos. Tenho o Santo António, a Nossa Senhora, e já fiz muitas mantinhas para bebés, muitos dodôs. Eu tenho só peças de artesanato, que se chamam os trapinhos, arte de trapos. São bonecas, são sacos, bordados. E geralmente até agora ajudava as associações, porque eu fui guia, sou escuteira e vicentina, e ele participando e ajudava-os a eles. Este ano, então, como a crise é grande, resolvi apresentar os meus trabalhos a ver se me rende alguma coisa. No decorrer da mostra foi ainda inaugurada a Loja Social, uma valência que surge para dar resposta às necessidades da comunidade mais carenciada. E ajudamos com tudo o que nos é oferecido e nós oferecemos a quem tenha necessidade. Temos também a vertente de ajudar com material ortopédico e de pessoas que necessitam de ajuda, principalmente quando estão acamados. Temos aqui uma cama, neste momento, que acabou de ficar disponibilizada, porque é daquelas coisas que quando chegam vai logo, porque há sempre muita necessidade de apoio, principalmente para os idosos. Se reparar aqui na nossa loja, nós tanto ajudamos todas as idades em geral, crianças, temos apoio, temos até ali uma baby cock, temos jogos, temos roupa, temos de um bocadinho todos que conseguimos ter ofertas nesse sentido. Mostra Comunitária de Bairro este sábado no Parque das Camélias.